Darwin, não foi? Da parte do Zé. Ah, mano! É Lion, Lion. Hã? Que é isto? Palhaçada! Mas bem, pelo visto já dá para fazer isso, não tenho certeza. Quê? Dá para colar outra vez, às vezes, a entrada com, de uma cena com outra. Call me broken. And they call me evil. I knew I would always find my way to you. I beg forgiveness. I beg for mercy. Porra, pá! Já tá vermelho? Não, é o que é assim. Então. Ah, tu checar, né? O gajo agora tá com 470, o caralho, pá! Mas tu tens de manter para a equipe por agora? Não, não tenho. Simplesmente estou à espera da melhor altura para vender e está a ficar cada vez pior. Ele já teve mais baixo que isso? Já. É. Então, quando eu te mandei a captura, não vi a minha captura a 450, mas ele não chegou a estar a 400. Depois reboundou para 600, depois ficou um bom bocado em 550. Eu queria que ele voltasse a 550 para vender e agora está a 470. One thing! Não, então, mas não, espera. Não! Eu não tenho o último! Quem é o último sequer? O Iron Man! Por que passaste tão rápido o alto assim, caralho? Desculpa. Não tinhas visto com o título. Porque TLC. É da Virgínia. West Virginia. Baby! Não. Isto custom. Está ok. Está ok? É incrível! Isto custom é do caralho, mano. É? Yeah. Par do Adam Cole. Os dois melhores, acho que eu. Só não, só sei qual se podia já estar de milhões. Há outros também bem bons que me estou a esquecer. É o Adam Cole, esse cara. Subscrição adicionada. Olha o caralho, agora subscrevi ao canal da música do Adam Page. Não, não há subscrição. Vou no ar esse, se acontece outra vez. Sage Brawl só dá para fazer com um 1v1. Não tenho a certeza. Acho que sim. This is Darby's time! We've seen the last superstars are willing to go to it and excuse the coach.
Já, já, boa, real, mas. Can Darby defy the odds? He's so tiny, he's a dog. It's not this tiny, man. Is he? Yeah, he is tiny as hell. No, but this tiny compared to them. Yes. Vidus, yes. Tá calmo, caralho. Agora estou a olhar para a PlayStation o tempo todo, oh, caralho. Tentar a animosidade de John Morton e Vinicius. Anos de traições. Desta vez o Moxley jump the gun. Darby's gonna do it. Olha, olha, olha! Olha! O gajo levantou-se, pá! Eu não consigo fazer o que isso. Ufa! Dirty Deeds! Olha, Peitos, larga-me, caralho! Table ao pé da table. Que interessante. Ah. You burn. Ai. O que o gato está a fazer, caralho? Olha o Moxley atrás de mim! O Moxley? Tá tudo aí. Mexe-te, Darby! E caralho! Ah lá, eu sou o teu aprendiz, deixa-me estar. Isto tem de deixar de estar. He's so strong. Ah! I'm being manhandled. Matou. No. Parece que não estou aqui. He's waiting for you. Está bêbado, mano. What? Eu caguei. Adeus, campeão. Má.
Help me, Mox. E epá. Não. What? Oh, big guy. Oh, no, I didn't. That was amazing. What the fuck? Ah, seu burro, pá. Vai para ele agora, cara. Está perfeito, pá. Idiota. Isto que está incrível. Não. Obrigado. Ai, caralho. Ai, caralho. Sai do ringue, David. Vai matar o Hangman. Você não vai deixar. Caralho. Eu ia dizer para o meteres aqui para ver se eu conseguia mandá-lo para a mesa por baixo. Faz isso com o Adam. E aí, exalto. Mete o Adam aqui nas cordas. Se ficar muito no meio. Oh no, he wants it! Oh, he's a creeper too. The table! This is awesome. Darby Allin! Coffin drop! Smile elimination. Didn't you say I was your disciple or something? Rather bitch. E olha o gajo! Por si é um betrayal. Não! Para! Ah, minha cabeça! Darby's gonna do it! New champion! New champion! E do nada na árbitra! He'll turn! Bateu na mulher! Ela está com medo de ti! Bateu tudo por Darby! O quê? Não, pá!
Ah, duas vezes mais do Undertaker, caralho! Ou Scorpion. Vamos aí, caralho. João? É, tudo. Estás preocupado? Caralho, pô. Tu também meteu o punho ao pé da minha cara, caralho. Esquece. Não vai ver sempre bem. Uma porra, mano. Não, pá. Não, pá. Não, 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 não. O que é nisso ali do Singona on the ladder? Metes-me lá para o pé. Pin! Paquita. All means necessary, huh? Can't defeat poor little Darby Allin without complete focus. Oh yeah! You think that I'm not talking because of focus? I already told you. Was that for sure? A mesa devia partir se ele acertasse daqui. Au. Tinhas ali. Low blow. Oh! He has no balls. Não é? Fez sentido. Ah, descarrei-me todo. Ah! No. Oh! This is awesome. This is RB. Yes, awesome. Não, tudo bom.
consegue, foi não. Vai! Darby! One! Two! Ah! Não foi resiliência, pô! Não! Pá, esse golpe rebenta-me o caralho. I'm so random. Ah, pá. Your time has come. Ah! Estava cansado. Estavas cansado. Não, eu estou com stamina. O que é que se passou? Pai, acho que não fiz reversa, não é? Não. Não te ajuda. Subi isso também. Manda-me. Oh! No limite. Tarde, camarada. Não! Ai, mano, estava bem perfeito para fazer assim o anal ali. Super. Ah, bati com as costas! Ah, isso é tão fácil! Ah, não! Ninguém tem stamina neste jogo, pá! Caralho, pá! Olha, olha! Olha! Sabe! Resiliência! Ai, mãe! Oh! Au! Não estão, os shoulders não estão down. Está a passar a lixo. Acusas de não usar os spots. É, os spots. Oh, Thomas. Não. Oh god, I'm killing you right now. Try to Shingon. Ah, no, he's gonna, I'm gonna be stunned. It's not just gonna be try to Shingon and it's... Não, pá! Porquê que é que não é o Undertaker, pá? It's not the Shingon in the thing. Não. Puxavas-me para lá, caralho. É capaz de dar a mesma. Não. Não, chegou lá. Vivesses. Já tinhas levado com muita escada. Tu mandaste contra... de escadas contra a escada. Isto é quem desce forte. Aí o resto está tudo a abrir. Essa merda, pá, estou outra vez, ó puta! He has a special connection with that title. My title. Todo maníaco, o gajo. Europeu a ganhar o título na Europa. Yeah. The crowd rejoices.
for sure. Are Ruin back? Moxley surely isn't in Ruin. And he was buried now again by Vidusius. Can Joey Hammer revive his career with a United States title win? Who knows? I don't need to revive my career with titles. I've reached that step, you know, where you don't need a title. I am the attraction, I am the main event. You gotta win some matches for that, and we only have matches for titles, so... That's because you don't give me Raws. I would love if we had Raws. Like 30-minute pay-per-views or 40-minute pay-per-views, like 2 or 3 matches. Tops. I would love that shit. Just to reinforce some storylines. Acho que tiveres paciência para... Para bocar isso? Para bocar isso. Para bocar isso. Não, não é isso. É que... Eu tinha pensado, tipo... This is not like WWE. Stories end here, right? Eu tinha pensado, nós estamos a começar a Season 9. Eu acho que podíamos acabar na Season 10. E depois podíamos fazer a tua... Se tu fizesse a tua JPW, passava a ir eu à tua partida, assim uma cena mais chill, mais curta. Tá bem, mas tens-me ajudar então depois a fazer umas 3 edições, se calhar. Tipo o quê? Tens bué de tempo, tipo, até acabarmos 2 seasons, podes ir fazendo só. Até acabarmos 2 seasons, é imenso tempo ainda, são meses e meses. JPW! Ah, mas quero criar algumas personagens. Eu gostia de acabar, gostia de finalizar o universo, mas assim finalizamos o universo, mas ainda temos outra coisa, que é bacana, porque é chato de ficar. Uma grande estrela do JPW. Ah. Ok. Espera aí. O francês. Foda-se, o francês! Sim, Pierre. Pierre! Le baguette! Le croissant! Assim ficávamos, este universo ficava ao longo de 3 WWEs, 10 seasons. Mas olha lá, eu não vou contratar esse Madman ou nem esse Scorpio. Não, esse tem que estar lá. Quer dizer, pelo menos a Madman não. Posso, se quiser, mudar a gimmick. Como assim? Posso mudar a gimmick, é que eu aceito o Madman ou não. Tens de mudar a gimmick. Deixar de ser esse queimado. Faz todo o sentido, já não estás no WWE. Pá, podes sacar... Eu não vou estar a mudar isso. Podes sacar o queimado e podes tu tirar as cenas, se quiseres. Está-se bem, então eu vou editar o... Se tu quiseres o Madman On aqui, eu é que o edito. E acho que o suit da setting. I can even build you eu não queria, eu não queria ter dito isto tão cedo. Eu não queria ter dito isto tão cedo porque agora só vais pensar nisso. Que ainda está boa a voz. É que ainda por cima tu não perdes, portanto tu podes ser o nosso campeão. Hã? E tu não perdes muitos combates, por isso tu és um bom campeão. E para dar prestígio a ti, tu estás a ver? Ele é, he's also European. Now we're talking. Oh, o universo está podendo fazer o Raw e SmackDown, se quiser. Ah? O universo está podendo fazer. Não é o Raw e SmackDown, mas pronto. Pois não, eu vou dar nomes aos meus pay-per-views. Vai ser tipo Blockbuster ou. Vai ser o quê? Tipo um, sei lá, ou tipo... Heavy Drilling, I don't know man, I have to think about it, ok? Está bem, mas ainda falta imenso tempo para isso. Até acabarmos 2 seasons ainda... Mas eu dá muito mais pica fazer uma cena tipo completamente original. Para ti, já. Por isso é que eu estou a dizer isto, uma cena para tu fazer. Está bem. Eu não preciso ter tempo de trabalho, porque eu vou ter mais trabalho é criar as próprias personagens que quero e depois ver. Claro.
as cenas. Não sei, não consigo fazer uma prediction. Queria perceber há quanto tempo é que estivemos. A cena é que agora vamos jogar menos, né? É. Mas queria perceber há quanto tempo é que duraram as últimas duas seasons. Ah, mano, acho que é este da WWE. Tenho ideia que se. Yeah, Season 6 ainda era no anterior. Quando é que começámos isto? Acho que foi. Foi tipo 2 meses e meio. Yeah. Foi 2 meses e meio, só que agora está também a demorar mais. Na Season 10, que seria a última, já não havia, tipo, nós continuávamos a bocar os mesmos títulos, yeah. Mas já não havia rosters, ou seja, para ser o mesmo último ano, para fazer combates bué da maluco, legends por todo lado. Talvez assim continuámos a focar metade cada um, que é mais bacana. Tentar acabar no último WrestleMania com os combates mais meaningful. Bué combates que representam as seasons todas. Não tem necessariamente de ser outro Edge Joey. Oh, caralho! Jesus, pá, trouxe tudo cá para fora, caralho! Mas da merda! Fuder, Karen! É o quê? Apontar para quem? Sou campeão, tu não és nada! Morrer, Karen. Ah, calma.
esqueci-me que nós éramos amigos. Não. Mas é que a ti não consigo. Ah, ah. Olha! Não! Porra, pá, a rebolar, cara! Não tive culpa nenhuma, pá! Puta que pariu, mano! Alista. Foda-se! Backhand! Black Mass! Gosto do cheirinho a carne picada, é. Já sei se queres apontar. Haha, Juve 75-0 Portimonense, chupa! Clint, cara, foda-se. Wake up, Alistair! Merda. Bora, Matos. Ah,
Então, mas... Estava à espera que ficasses tão magoado. Não! Não é possível! Mete essa mesa aí posta, caralho, mas... Mandas em mim. Tudo roto, pá. Black Mass! Vance Bruce. Bruce? It's a me, Mario, no. Está verde. Está tudo verde, bicho. Não, pá! Stun! Era isso que ele queria. Agora está all alone com o Karen. Não, Karen, não é culpa minha, deixa que eu miss. Oh! Disse aí, tu não, afinal é o outro. Como é que ele está a ganhar? Resiliency, que ele está a ganhar? Resiliency. Damn, foi mesmo perfeito! Tratamos nos árbitros hoje, mano. Não! The fucking glamour for me! No for me! Referee. 1, 2, 3, 4. Come on, Karen. Karen. Oh, I não ter conseguido. Karen, ia lá. Tá dago. And suddenly, the real ruin has titles. Que? The real ruin has titles.